Sextou. Sextou, pessoal, sextou. Se sextou é dia de sextas assustadoras aqui no canal Leira, até amanhecer, eu sou a Joyce Rodrigues e sejam todos muito bem-vindos. Vocês podem ouvir aí barulhos de vento, tá ventando muito, então o cachorrinho da vizinha aqui tá bem bravo. Mas hoje eu venho aqui trazer para vocês uma história muito, mas muito boa de uma casa em Nova York que tem uma fama de mal-assombrada, mas também tem muitas histórias relacionadas a ela, não apenas sobrenatural, mas também histórias aí que entrariam até como alguma coisa mais criminosa. E também uma batalha, podemos chamar dessa forma, uma batalha de médiums, onde em um programa a médium diz que é uma coisa, e em um novo programa a médium bate de frente com um dos argumentos principais da casa. Então são muitos pontos para a gente escutar, relaxar, porque afinal de contas, seja lá qual médium está certa ou o que aconteceu de verdade, o importante é que a história seja boa, faça pensar, nos faça tentar chegar naquela época, naquele tempo, imaginar aquela atmosfera muito boa e ao mesmo tempo muito sombria. Então, aproveita, deixa o like de vocês logo agora no começo do vídeo, que é bastante importante. Verifica a tua inscrição, teu sininho de notificação. Gente, verifica a inscrição, tá bom? E também o sininho de notificação. E me segue lá, vocês sabem onde, no arroba Joyce Rodrigues Oficial, que por lá eu sempre notifico vocês quando sai vídeo novo, independente do dia, independente da hora, e também, claro, sempre que vocês, né, tem aquele tempinho de me marcar nos stories, eu também reposto vocês. Então agora eu vou chamar a vinheta e a gente já começa. Então, Penny e Jack, vinheta. Bom, então vamos começar essa história dando aquele clima, né? Bom, em 1776, mais precisamente no dia 21 de setembro, durante a madrugada, o que vai acontecer em Nova York é um grande incêndio. Um incêndio que vai começar de uma forma tímida, porém, com o tempo, com o passar das horas, com o passar dos dias, parece que as labaredas aí desse fogaréu vai começar a consumir a cidade. Futuramente, eles vão dizer que muitos nova-iorquinos teriam colocado fogo na cidade porque estava acontecendo um conflito entre os nova-iorquinos e também os ingleses. Então, cada um ali queria jogar a culpa em cima, né, do outro. Então, os ingleses diziam que teriam sido os próprios nova-iorquinos que teriam colocado fogo na cidade, enquanto os nova-iorquinos diziam que quem tinha feito isso para poder fazer a cidade consumir e ganhar uma vantagem teria sido ali os ingleses. Esse conflito com os britânicos, ele só teria fim no ano de 1783, e a essa altura do campeonato, boa parte de Nova York tinha sido consumida pelo fogo. Em alguns lugares, eles dizem que de 30 a 60% da cidade teria sido consumida e que 30% das estruturas, então não apenas ali o que eles podiam reconstruir, colocar uma parede e tal, teria sido destruída. Então tinham lugares que não tinha jeito, ia ter que começar tudo ali da fundação, ficou um verdadeiro caos o lugar e as pessoas ficaram numa situação muito difícil. Logo, com essa situação toda, muitas pessoas começaram a querer construir um tipo diferente de casa, um tipo diferente ali de predinhos, de habitações, que eram com telhas que aguentavam o fogo, as famosas telhas refratárias. Em 1836, um homem chega da Alemanha. Esse homem se chama Balthasar Kreischer. E qual era a especialidade dele? Exatamente fazer essas telhas refratárias. Então, muitas construções estavam procurando esse tipo de telha, eles estavam encomendando esse tipo de telha e ele começou a produzir essas telhas. No início, ele tinha um sócio, então as coisas iam assim, mas quando o sócio dele falece, ele não consegue levar os negócios para frente. Parece que ele era muito bom em comandar a fábrica, mas ele não era muito bom com a parte de, enfim, a parte burocrática, dinheiro, entrada, sair. Nessa época, quando ele chega, então, né, em Nova York, que ele não tinha tanta condição financeira, ele não chega com muito dinheiro. E talvez um dos produtos de construção que mais estava sendo vendido e melhor pago, ele começa a fazer fortuna. Fazendo fortuna e mais fortuna e mais fortuna, ele foi abrindo como se fossem pequenas fábricas em vários lugares. E ele migra para a costa oeste de State Island. Nesse local, o que ele vai fazer? Ele vai pegar um lugar como se fosse uma vila também, uma vila que ele vai fazer como se fosse uma vila dele, onde vai ter uma fábrica e também uma grande produção de argila para poder produzir essas telhas refratárias.
E ele vai se casar. Essa época ele tinha se casado com uma moça chamada Caroline e eles vão ter 7 filhos. Desses filhos, a gente sabe que naquela época, né, a situação e tudo mais, saneamento básico, essa coisa toda, não fazia com que as crianças tivessem aí uma garantia maior aí de que iriam crescer, se desenvolver e tal. Então, alguns desses 7 filhos aí que ele acabou tendo com a Caroline não chegaram à idade adulta. Dos que chegaram à idade adulta, tinham 3: o George, o Charles e o mais novo, que era o Edward. Então, esses 3 filhos trabalhavam com o pai e faziam essa parte mais burocrática, que era o que o pai não era muito bom. Chegando a uma certa idade ali, ele começa também a construir algumas casas para pessoas que trabalhavam para ele, queriam comprar uma casa nessa região que ele tinha estabelecido a fábrica. Depois, obviamente, tudo isso vai mudar, volta-se ali o nome, né, o nome da cidade e tal, mas no início funcionou dessa forma. Era um negócio muito rentável, ele estava fazendo muito dinheiro, só que ele também estava envelhecendo. Então ele começou a pensar no futuro, não apenas no futuro dele, né, na aposentadoria dele, mas no futuro dos seus filhos. Mas parece que ele tinha um grande carinho, uma grande vontade ali de dar um presente para o filho mais novo e também para o seu filho mais velho. O mais velho era o Charles e o mais novo era o Edward. Quando ele decide construir 2 mansões, essas 2 mansões elas teriam que ser idênticas e elas ficariam no mesmo complexo da fábrica. Então, aquelas casinhas que ficavam ao redor a fábrica e bem assim acima, um pouquinho da colina, teriam as 2 casas. E essas casas elas eram exatamente iguais. Hoje, apenas uma sobreviveu, tem uma história por trás disso, mais precisamente até 1930, elas eram 2, uma para o Edward e a outra para o Charles. Em 1851, a senhora Caroline, ela falece, e em 1886 falece, então, o senhor Baltazar Crusher. Logo, é hora de dividir as coisas, né? Vamos dividir aqui quem são os filhos. As moças estavam casadas, os filhos estavam casados também. O Edward, ele era casado com uma moça chamada Frida e é o único cônjuge que é possível saber aí o nome, porque acaba fazendo parte aí de toda a parte fantasmagórica da história e também de uma reviravolta, segundo uma médium. E claro, a gente vai fingir que tudo isso é real. A questão toda é que essas 2 casas, como elas eram idênticas, os filhos já estavam morando nessas casas quando o pai ele falece. Só que tem um problema: as fábricas elas não estavam indo bem. Foi um boom momentâneo no fundo, né? Eles começaram a vender essas telhas, era uma novidade, não tinha quem produzisse esse tipo de telha refratária naquela época que Nova York precisava tanto. Eles precisavam reconstruir tudo, né? Porque tinha sido devastado pelo fogo. Então, vamos dizer que foi ali um homem que chegou com a solução para um problema que ninguém conseguia sanar, e ele conseguiu sanar. Então, ele conseguiu fazer muito dinheiro. Ele tinha muitas propriedades, tinha muito dinheiro investido. Há quem diga que ele também deu os primeiros 75 mil dólares, deu de presente para o homem que fez ali os pianos Steinway. E qual era a realidade desses filhos? Como é que as coisas começaram a funcionar quando Baltazar não estava mais vivo? Bom, as empresas começaram a ser divididas ali, o trabalho começou a ser dividido entre os filhos e cada um ali tinha suas funções, sendo que o Charles era o cabeça da empresa junto com o George e o Edward era o mais mimadinho ali, era o filho ali mais querido, era o caçula, ele era jovem, tinha se casado há pouco tempo, estava aí começando a ver as coisas boas da vida. A questão toda é que quando os negócios começam a ir mal, aí é aquele verdadeiro assim, né? Vamos procurar aqui pelo em ovo, vamos procurar aí quem é que tá fazendo as coisas darem errado, e começa uma briga entre os irmãos, mais precisamente um desentendimento de quem poderia ser mais ou menos produtivo, e parece que a empresa ficou no nome dos 3. Então eles tentavam administrar aquilo ali. Nessa época todos estavam casados com família, então todo mundo queria e tinha interesse que as empresas dessem certo. Só que as coisas elas iam de mal a pior. De mal a pior que nós estamos falando aqui é de mal a pior para milionários, tá? Não é uma coisa que de repente alguém vai ficar na rua da amargura ou na miséria. Não, não tem nada a ver. Tinha outras empresas que não eram necessariamente ligadas à produção de telhas, então ficaria assim alguma coisa,
mas o que fazia deles pessoas milionárias era de fato as empresas ali que produziam essas telhas refratárias. Quem era muito conhecido por ser um casal que todo mundo admirava nas festas e nos meios sociais, era o Edward e a Frida. Parece que os dois eles eram casados e muito apaixonados, mas muito apaixonados mesmo. Só que não é colocado, né? Pelo menos eu não encontrei nenhuma biografia se eles tiveram filhos ou não. O que se sabe é que, de tão apaixonados que eram, parece que em alguns momentos eles começaram a conversar sobre dinheiro. Sim, as empresas vão indo cada vez pior, o que futuramente vai acontecer de não existir mais as empresas e cada um ter que seguir ali a sua vida. Só que antes disso acontecer, algo muito ruim vai acontecer na vida do Edward. Um dia a sociedade é pega de surpresa com o jornal do Times pela manhã. Edward Kreischer colocado uma bala na sua cabeça e aquilo tudo tinha deixado as pessoas muito chocadas, porque ele era sempre um homem animado, um homem feliz, um homem apaixonado. A Frida estava inconsolável, ela disse que ele não tinha dado nenhum sinal de que estaria triste ou que pudesse fazer aquilo. O que era ventilado na época e foi ventilado pelo próprio jornal é que poderia ser assuntos financeiros que teria levado ele a essa atitude muito impensada. A Frida, mais uma vez, desconsolada. A polícia chega até o local, verifica toda a cena em que o Edward havia tirado sua própria vida e levam então o corpo dele para um legista. Naquela época, quem acabava dizendo se foi ou não, né, se a pessoa ela foi assassinada ou não, o que aconteceu com a pessoa, era um médico legista. A polícia ela apenas olhava o local, registrava ali, anotando na mão mesmo a questão toda de manchas, respingos, como foi encontrado o local, como estava a viúva, né, o que é muito engraçado. Mas o que teria determinado mesmo que ele teria tirado a própria vida foi o médico legista. Edward, na época, estava com 41 anos de idade, então ele era muito jovem e a Frida era bem mais nova do que ele, então a Frida acaba ficando viúva e herdando a casa. Então ela passa a residir nessa casa que era igual, assim, eram como se fossem casas gêmeas com a do cunhado dela, do Charles, que também era casado e tinha filhos. O Charles, ele nunca conseguiu, entender o que aconteceu com o irmão dele, ele nunca conseguiu aceitar o que aconteceu com o irmão dele. Então, conta-se, tá? Lendas. Isso a gente nunca vai saber se é verdade ou não. Não achei fonte nenhuma que pudesse comprovar isso ou dizer que qualquer um deles era ligado ao ocultismo. Porém, também não podemos dizer que não, porque era uma época muito propensa a isso acontecer. Isso teria acontecido em 1894 e dessa época para frente, parece que o Charles ele começou a fazer sessões espíritas na casa dele. Várias e várias sessões espíritas porque ele queria entrar em contato com o espírito do irmão dele, porque ele queria entender o que fez o irmão dele cometer essa loucura. Só que isso é o que é contado, né? O que se ventila. E também se ele queria contatar o espírito do irmão dele, perguntar por que ele teria feito isso ou se alguém poderia ter feito isso com ele. E isso vai ser uma dúvida plantada futuramente por uma médium que veio direto do nosso tempo. Então, continuando a história, no ano de 1930, a mansão do Charles, que era idêntica à mansão do Edward, ela vai pegar fogo. Então, não vai sobrar nada da mansão do Charles e só vai sobrar então desse sonho, né, do seu Baltazar, a mansão que teria que ser do Edward. Não sobra nada da casa, absolutamente nada. Já na casa do Edward, não apenas a casa vai continuar onde ela estava, como também diversas histórias vão começar a aparecer. E essas histórias, estranhamente, começam a ser relatadas logo depois do que acontece então lá com o Edward. Parece que várias pessoas, funcionários que acabavam vindo, pessoas mais simples que iam para casa trabalhar, trabalhavam inclusive para a senhora Frida e também trabalhavam na casa, contavam várias histórias. Havia um chefe alemão, chefe de cozinha, que tinha muito problema com essa questão toda de possíveis assombrações no local. E em um dado momento eles encontram esse homem também sem vida, teriam tirado a vida desse chefe alemão dentro da casa. E as histórias eram muitas. As arrumadeiras diziam que conseguiam ver o senhor Edward andando para lá e para cá pela casa, e várias histórias que são aquelas histórias que normalmente a gente costuma mesmo ouvir em várias e várias casas que são contadas aqui.
Só que é só isso? Não, não é só isso. Essa história ela é muito rica. Veja só. Os anos eles vão se passando. Se passam anos, se passam décadas. A casa ela vai começar a passar de um para outro, de um para outro, até ela cair na mão de um homem chamado Joey lá pelos anos 90. Essas casas eram casas vitorianas lindíssimas. O senhor Baltazar tinha mandado trazer os papéis de parede, que na verdade nem eram papéis. Esses papéis de parede eram feitos de couro. Até os dias de hoje, os papéis de parede estão intactos. Então, tinham coisas ali que eram muito bonitos. Era tudo feito assim, estilo vitoriano, mas um estilo vitoriano diferenciado, um pouco mais pesado, uma coisa assim que tinha um toque alemão também. Então, era muito bonito, muita madeira também na casa. A casa é deslumbrante. E ela é, porque ela até hoje está aberta, tem lá várias coisas para você ver. É muito bonita mesmo. E essa casa, ela começa a despertar o interesse de várias pessoas, principalmente quando se populariza muito aí o Halloween nos Estados Unidos. Então as pessoas adoravam dar um pulinho na mansão Crasher para tomar ali alguns sustos, porque existiam pessoas que diziam que tinha uma mulher também que surgia no lugar usando vestidos que vinham aqui até o pescoço. E aí, de repente, por eliminação, as pessoas chegavam até a Frida, né? A senhora Frida, que já tinha morrido há bastante tempo, afinal de contas, isso, e a gente já tá falando na década de 60, 70, 80 e assim por diante. Porque essas lendas, elas duram até os dias de hoje. Só que elas vão se somando. Por quê? Muita gente começava a relatar coisas, sensações ou pessoas ali que viam espíritos de corpo inteiro, mas eram espíritos que não tinham nada a ver com a casa. E aí muito se levantou sobre as atividades que eram feitas na casa do Charles, o irmão do Edward, porque afinal ele abria um portal na casa dele quando ele fazia aquelas sessões espíritas e diversos espíritos poderiam ser atraídos por aquela atividade e ser direcionado para a casa do Edward. E ainda podemos pensar, já que não temos como saber se era feito ou não na casa do Charles, que se ele tinha muita dúvida, por que não de repente fazer na casa do Edward? Quem pode garantir que não era feito na casa do Edward? E aí eu mesmo respondo para vocês: não era feito na casa do Edward essas sessões espíritas, porque a Frida estava casada, e a Frida estava casada com o médico legista que disse que o Edward tinha tirado a própria vida no ano de 1894. Calma, que tem mais explicação. Tá vendo como essa casa é cheia, mas cheia de mistério, de intriga, de coisas e também fantasmas. Alguns diziam também que o marido da Frida era um homem um pouco perturbado, muito diferente do que as pessoas pensam, porque em muitos momentos, talvez pelo tempo, não sei quanto tempo a Frida, não é dito em momento algum, tá? Essa história é muito mal é documentada em relação aos filhos. Quem era a voz de autoridade era o senhor Baltazar, então sobre o senhor Baltazar tem muita coisa, mas sobre os filhos não. Então a gente não sabe ali em relação a quanto tempo o senhor Edward ficou casado, não dá para saber com quantos anos a Frida faleceu, não dá para saber nada disso. O que se sabe é que a Frida, a história do Edward e do novo marido da Frida acabaram se misturando. Então era ouvido sempre que tinha um homem que não tinha um gênio muito bom e muita gente ligava isso, não as pessoas da época, mas as pessoas aí algumas décadas à frente ligavam isso ao Edward. Então muitas pessoas achavam que o Edward era uma pessoa que não era muito calma, era uma pessoa que levava tudo a ferro e fogo e parece que as coisas não eram bem assim, era o marido errado, porque quem era dessa forma era o segundo marido da Frida, o médico legista. Com todas essas informações, basicamente no momento nós vamos parar um pouco de falar do Edward e também do Charles, mas isso vai ser retomado mais para frente. Por quê? Nós vamos ter que avançar para o ano de 2005, porque em 2005 vai acontecer uma coisa nova nessa casa sobrevivente, que era a casa do Edward aí que não pegou fogo, tá? Alguém comprou essa casa, só que deixou no local um caseiro. Esse caseiro era um homem chamado John Black, e o John Black era muito amigável com a sociedade. Assim, as pessoas que moravam ao redor diziam que o John Black era muito simpático, falava com todo mundo. Só tinha um problema. Depois de um tempo, o Joe Black ele começou a ficar muito quieto, muito dentro de casa. Ninguém sabia direito o que ele fazia tanto dentro de casa, porque querendo ou não, ele ficou com uma mansão só para ele, uma vez que os donos eles não iam até o local. Então era uma coisa complicada. A estrutura da casa tinha mudado um pouco, então
ali eles tinham feito no primeiro andar, porque a casa tinha dois andares, eles teriam feito no primeiro andar como se fosse um restaurante, porque um dono, que nós já vamos falar dele também, teria transformado o primeiro lugar em um restaurante à la era vitoriana, o que deu muito certo por um tempo, depois acabou não dando muito certo. Então ele ficava com toda aquela estrutura para ele. Quem comprou não via muita graça no lugar, então deixou ele lá e ele ficava lá por tempos e tempos tentando manter a casa e também, por óbvio, tomando conta, né, dos objetos, das coisas da casa, porque um ladrão entrando ali conseguiria peças, conseguiria enfeites, conseguiria coisas que eram muito caras. Quando ele começou a mudar o comportamento dele, passar a ficar mais dentro de casa, isso há pouco tempo, tá? Assim, perto da história que a gente está contando, é super recente, o ano é 2005. Ele começa então a sempre estar dentro de casa, as pessoas começam a não vê-lo mais, só que começa também uma movimentação diferente na casa. Algumas pessoas começam a ir procurar, né, o John Black na casa, na casa. Então algumas pessoas começam a se aproximar e tudo bem. Só que também as outras pessoas tinham, né, a sociedade, elas tinham um respeito pelo Black. Por quê? Porque ele era um fuzileiro naval, ele tinha sido um fuzileiro naval, então ele passa a tomar conta da casa logo depois que ele larga os fuzileiros navais. Então, né, eles tinham ainda aquele respeito por ele ter sido ali um oficial. A coisa se torna um pouco misteriosa para os fofoqueiros de plantão. Por que será que agora ele mudou tanto? O que está acontecendo com ele? Será que é a casa assombrada que está fazendo alguma coisa com ele? E eu posso dizer para vocês que não, não era a casa assombrada. O que acontece é que o John Black, ele começa a andar com uma gangue. Alguns dizem que ele já até fazia parte dessa gangue da época dos fuzileiros navais. Havia um homem chamado Gino Galestro, e parece que esse Gino Galestro era o chefe de uma pequena máfia chamada Bonanno. E um homem estaria devendo dinheiro para ele, tinha feito algumas coisas que deixou ele um pouco irritado, acabou cutucando a onça com vara curta, já estava devendo mesmo. Então, Gino Galestro contratou o Joe Black para poder tirar a vida desse homem que estava aborrecendo ele. Bom, basicamente estava devendo dinheiro, tinha irritado o chefe de uma máfia e a cabeça dele estava a prêmio. O nome desse homem era Robert McKelvey. Joe Black vai falar para ele se encontrar com ele na casa que basicamente ali muitos ali acabavam indo de vez em quando. E quando o McKelvey ele chega na casa, tinha mais três homens que era da gangue também esperando por ele. Então, ao todo, eram quatro homens contra o McKelvey. O Galestro tinha oferecido 8 mil dólares para eles fazerem esse serviço, então foi um serviço pago, e esses homens começam então a tentar realizar o trabalho. Só que parece assim, me lembrou até um pouco da cena que é contada do Rasputin. Inclusive, tem vídeo do Rasputin aqui no canal. Eles começam fazendo o quê? Carregam o McKelvey para dentro da casa e acabam usando facas, né? Não precisamos entrar em detalhes, hoje é sexta-feira. Depois da utilização das facas, nada acontece com o McKelvey. Parece que o homem era feito de aço. Ele simplesmente toma, pelo que eu entendi ali, não foram poucas, mas mesmo assim ele ainda consegue sair pela porta. Os outros homens tentam agarrá-lo, tentam pegá-lo, mas não consegue. E essa casa tinha uma coisa que era muito bonita e as pessoas apreciavam, que era um espelho d'água, como se fosse ali uma lagoa, né, muito bonita, próxima à entrada da casa, que na época, né, que Edward era ainda vivo, eles tinham carpas. Só que as carpas se foram e o espelho d'água ficou ali. E teria sido naquele local, então, que o McKelvey acabou sendo derrubado. E ele é derrubado com a cabeça para baixo, dentro da lagoa, e eles teriam deixado ele lá. Então, ele acaba se afogando naquela lagoa. Ele não teve condições de levantar. Então, ele perde a vida no espelho d'água da frente da casa, né, que tinha sido de Edward. Bom, ficou por aí? De jeito nenhum. Lembra que eu falei para vocês que algumas pessoas tinham colocado fornos naquela casa porque tinha um restaurante. Então, obviamente, tinham fornos. O que esses homens fazem? Eles levam ele para uma salinha ali, deixam ele numa salinha. Alguns dizem que é uma sala chamada Sala Verde ou Quarto Verde. Deixam ele lá e vão para a loja de donuts e começam a comer vários doces ali. Tinham comido muito doce. Depois que eles comeram esses doces, foi a forma mais estranha que eu já vi essas pessoas comemorarem, né? Vamos colocar assim, um crime. E depois de comer os doces, eles voltam para casa para poder ali resolver o que fariam com o McKelvin.
Eles teriam colocado uma Kelvin em pedaços pequenos, se é que vocês me entendem, e queimado nos fornos. Então, eles incineraram uma Kelvin naquela casa. Só que a polícia não procura, porque afinal de contas, uma Kelvin também era ali metido com crime organizado, ninguém tinha reclamado uma Kelvin. Então, quando eles decidem investigar, é no ano de 2006. Então, mais de um ano depois, tá? Que tinha acontecido tudo isso, em 2005, 2006, o FBI começa a investigar o que teria acontecido com uma Kelvin. E chegando no lugar, eles encontram o Joe Black, assim, sentado na casa, assim, como se nada tivesse acontecido, vivendo a vida normalmente, calmo, plácido, não entendeu a entrada da polícia no local. Então, eles explicam. E detalhe, eles só chegaram até o local, só ficaram sabendo do que aconteceu, porque um dos partícipes, uma das pessoas que estavam lá e que estavam junto, né, e ajudaram a tirar a vida do McKelvin, contou para a polícia. Senão a polícia nunca teria chegado até a casa. Então eles começam a olhar tudo, recolhem os fornos e também teriam encontrado ali fragmentos de ossos, também tinham encontrado o que teria sido, né, mais antigo, mas ficou um pouco parado ali no lago, um pouco de sangue. Então eles verificam que sim, teria sido naquele lugar. E aí também o Joe é preso. No julgamento, ele vai pegar prisão perpétua, o Joe Black, e também o outro, né, que teria contratado ali os serviços do Joe Black, que teria sido o Galestro, ele pega 20 anos. Já o homem que participou de tudo isso, mas que deu as informações, ele acabou pegando uma pena leve ali e mesmo assim cumpriu essa pena em liberdade condicional e depois ficou na proteção das testemunhas. E há quem diga que, na verdade, Joe Black era uma pessoa normal, era uma pessoa pacífica, muito de bem com a vida e que, de repente, algum espírito acabou ali entrando e mexendo com a cabeça dele, porque sabe-se lá o que tem dentro daquela mansão. É algo que mexe com a cabeça dos homens. Um homem chamado Joey McRae, ele compra essa casa, vai comprar a casa, a mansão Chrysler, em 1995. Ele era casado, tinha dois filhos e queria muito comprar aquela casa desde que ele era mais jovem, ali quase garoto. O pai dele achava aquela casa espetacular e dizia que era a casa mais chique, mais bonita que ele já tinha visto. E o filho dele teria dito para ele um dia que futuramente, quando ele fosse um homem feito, ele iria comprar aquela casa. E é justamente isso que ele faz no ano de 1995. Porém, essa casa é uma casa que dá muita despesa. Hoje, eles estimam que a casa ela deva dar em torno de 1,2 milhões somente em impostos. Então, é uma casa que gera muito imposto, precisa de muita manutenção, é uma casa que é cara para manter, cara para comprar, e ele teria comprado essa casa e tinha ali a vontade de começar o restaurante, né? Tocar o restaurante. Então ele começa nesse negócio dos restaurantes em 95. Por isso que eu disse para vocês que vocês já iam entender porque tinha o restaurante. Só que as coisas na vida dele mudam demais. No início, o restaurante fazia muito sucesso, mas muito sucesso. Só que ele se tornou uma pessoa insuportável, mas insuportável mesmo. Ninguém podia falar com ele, ele não ligava para a família, para parentes, ele não ligava para os filhos, para a esposa, tudo era a casa e o restaurante. Ele disse que uma força possuiu ele e que ele não conseguia entender o que estava acontecendo com ele e que ele só teve noção quando ele acabou saindo da casa. Ele disse que as coisas nunca estavam certas, sempre estavam quebrando, sempre estavam fora do lugar. Ele não vencia os consertos, as pessoas também não conseguia, ele não conseguia ter uma equipe que estivesse sempre no restaurante à disposição para trabalhar de verdade, sempre tinham funcionários em massa saindo do restaurante e aquilo tudo atrapalhou os negócios. Até que teve um momento que o restaurante começou a ir muito mal e ele também já estava começando a pegar um distanciamento muito grande da família e ele só conseguia respirar a casa. E ele se considera uma pessoa ali que foi possuída por aquela casa. Então ele disse que ele queria tudo como era no original, foi assim que ele teria feito a reforma, tudo no original, e que a casa exercia uma força ali muito estranha, né, em cima dele. E aí os parentes corroboram isso e dizem que naquela época todos perderam o Joey, porque o Joey só tinha aquela casa. Tudo bem, e aí o que vai acontecer é que dois grupos, né, duas equipes ali de investigação paranormal vão até aquela casa. E aí que começa a ficar bom. Por quê?
Primeira equipe é Nick e Katrina. Depois eu vou deixar para vocês assistirem os links, mas veja só. Nick e Katrina vão até a casa. E quem vai dar a informação? Ele não comprou a casa ainda, porque, calma aí. Quem vai contar sobre as assombrações? Porque tinham assombrações. Muitas pessoas viam, né? Segundo o Joey, muitas pessoas que iam até o restaurante pararam de ir por causa das assombrações. E muitos funcionários paravam também de ir até o local por causa das assombrações. Então, Nick e Katrina vão começar a levantar a história da casa. E aí que toda essa história que eu contei para vocês sobre a família Kreischer vem à tona, né? O que aconteceu com o Edward, que o Edward teria tirado a vida dele naquela casa, que tinha também a questão toda do chefe, aquele chefe alemão também que teriam encontrado, as assombrações, a assombração da mulher, e era uma mulher que normalmente gritava quando alguém mexia em alguma coisa da mobília, então era uma coisa meio sinistra. É esse Joey, então o Joey ele começa a contar tudo, e perguntam pra ele, né, se ele tinha morado lá, ele disse que sim, e que ele tinha sido proprietário daquela casa, e teria saído de lá por volta ali de 1998. Eu acredito que ele comprou em 95, que é quando ele diz pro pai, né, que ele comprou a casa, então a gente pode presumir que ele ficou em torno de 3 anos nessa casa, e aí ele conta essas coisas todas e a investigação começa. Só que ele tá lá como ex-morador da casa, então alguém alugou aquela casa para que o Nick e a Katrina fizessem a investigação. Tudo bem, e aí a gente entende o quê? Bom, essa pessoa que tá alugando essa casa, ela tá ganhando, né, o dinheiro dela, porque aluga, né, para esses programas de TV e aí bastante dinheiro aparece. Só que a questão toda é que parece que o dono dessa casa, ele não acredita que tem assombração na casa. Isso que deixou mais, assim, um hiato, porque depois vai acontecer uma nova investigação, mas com outra equipe, e aí a gente vai conhecer o dono, e vai ser uma cena em que o Joey, ele quer comprar novamente essa casa que, teoricamente, o teria possuído, e aí a gente vai ter uma reviravolta, por quê? Nick e Katrina começam a ouvir vozes ali na casa, sempre, né? Falam naqueles radinhos, aquela coisa toda, muita gente arrepiada, ouvindo coisas. A Katrina começa a sentir que tinha umas camas batendo, então ela diz que tinha alguma coisa que batia camas ali, como se fossem canas de ferro na casa, bolinhas se movimentando, as famosas baterias que começam a ser sugadas, e muita coisa ali vai acontecendo. E um pouco da história também. O que eles chegam à conclusão é que o espírito que está naquele lugar não é apenas os espíritos ali do Edward. Em vários momentos o Edward fala no radinho, em vários momentos a Frida fala no radinho, e eles também percebem que tem um espírito ali que parece que está com dor, alguma coisa assim, que eles acabam deduzindo que teria sido aquele homem que perdeu a vida dentro da casa, o McKelvey, no ano de 2005. Então eles fazem toda essa análise, diz que a casa é uma casa extremamente pesada, que tem vários elementos ali, e eles chamam uma médium para fazer uma limpeza no lugar, faz uma sessão, manda todo mundo embora, e eles saem do lugar dizendo que fechou aquele portal, então não tem mais nada naquela casa, só que teoricamente. Por quê? Alguns anos depois, quem vai decidir comprar a casa de novo? O Joey. O Joey, que tinha sido proprietário em 1995. O que vai acontecer é que vai passar um programa na ENI, que chama, acho que é Mansões Abandonadas, Mansões Assombradas, alguma coisa assim. Eu vi apenas aí alguns pedaços, porque são pedaços que são seguidos, mas não é o episódio todo, mas é bem pouquinho que falta, então já deu pra gente entender ali qual é a dinâmica. A dinâmica desse é a seguinte: o Joey, por incrível que pareça, passa ele, dá pra perceber que faz bastante tempo, desde a Katrina até esse dia que ele vai conversar com essa nova equipe, a equipe do Dave, e ele fala o seguinte, que ele quer comprar a casa, só que quando ele teve essa casa, ele perdeu a família dele, então ele se separou, né, ele teria se separado depois que ele vendeu a casa, e ele começa a falar, né, do restaurante e tudo mais. O que dá pra gente perceber é que, na verdade, ele faliu, tá, então talvez não tenha sido assim, o que fez ele vender não tenha sido os fantasmas, mas sim ali a condição financeira de continuar mantendo aquela casa. Só que depois ele deve ter percebido como o dono estava usando a casa e que de repente ele não pensou nisso. Já era um lugar que as pessoas tinham um certo receio, mas mais as pessoas do local ali, os locais,
tinham um receio com as assombrações, então ele devia ouvir muitas histórias. Só que a questão toda é que ele se casa novamente no ano de 2010, tem uma filhinha de 3 anos, e eu quero que vocês investiguem porque eu vou comprar de novo a casa, mas a minha esposa e eu também não queremos voltar para casa se ainda tiver alguma atividade. E eu já fiquei sabendo, ao que tudo indica no episódio, toda a papelada estava pronta. E aí você diz, meu Deus, como é que pode? O homem acabou, né, ali de contar todas as coisas ali bizarras que aconteceram dentro dessa casa, que é super mal assombrada e é uma casa estranha, tá? Vocês estão vendo aí algumas coisas assim. É uma casa que aconteceu muita coisa e é normal que tenha uma energia ali um pouco pesada. A questão toda é que ele quer a casa de novo, né? E aí, se em um momento ele achou que a casa o possuiu, ele não parou para pensar que de repente podia estar voltando isso aí, ele estava novamente caindo, né, nessa história e caindo e comprando essa casa. Então, pareceu até, né, legal ele chamar uma equipe ali para fazer um exorcismo barra show, né, dentro dessa casa. Só que essa equipe, ela faz o seguinte, conversa com o dono, o proprietário mesmo, que está tentando vender a casa para o Joey, que é um homem chamado Isaac. Dá para perceber que ele é um estrangeiro e não acredita nas assombrações. Ele fala isso para a equipe de filmagem. Só que aí tem o Max, que é o caseiro. E o Max disse que ele acredita sim, porque várias vezes o próprio Isaac já teria visto algumas coisas na casa, também não curtia ficar muito na casa, algum tempo lá com a filha, mas depois acabava indo embora, não era um lugar que ele morava, e ele estava querendo vender a casa. E esse Max, ele teria visto muita coisa, como por exemplo, ele teria sido empurrado. Ele disse que sempre via essa mulher com um vestido um pouco mais alto. Ele disse que via sempre que ele queria arrumar alguma coisa na casa. E aí ele conta um episódio em que o carpete, ele estava um pouco torto e ele foi tentar consertar. Incomodou ele aquele carpete torto, eu entendo. E aí ele pegou e puxou o carpete para arrumar. Quando ele levanta, ele teria visto ali uma aparição. Era uma aparição de corpo inteiro de uma mulher com um vestido vitoriano. Então ele achava que era a Frida. E os homens na investigação, eles ficavam um pouco mais irritados durante a investigação, sentiam mais falta de ar e tal. E aí eles chamam uma médium, outra médium. Essa outra médium, chamada Jennifer, que não era a mesma médium que eles chamaram lá no episódio do Nick da Katrina, conta uma outra história. Ela começa a dizer que ela estava assim conseguindo entrar em contato com ali o Edward. Ela teria visto ali como se fosse um fragmento de conversa entre o Edward e a Frida, e eles estavam falando de dinheiro. E ela coloca no ar, mas assim, né, no ar entre aspas, porque ela não fala quem seria esse amante, mas ela diz que ali a energia era de um triângulo amoroso. Conversa vai, conversa vem, ela vai descartar totalmente a possibilidade daquele homem que, enfim, foi, né, perdeu a vida na casa em 2005 como uma pessoa que assombra o lugar, mas vai dizer o seguinte, que na verdade eles ali tinham um relacionamento a três, a Frida, o Edward e mais uma pessoa, e talvez o Edward tivesse descoberto. E como estava toda aquela questão de dinheiro, as empresas não estavam indo bem. Aí de repente eles encontram o Edward naquela daquele jeito que foi colocado para todo mundo ali como se ele tivesse tirado a vida dele. Só que quem assinou essa conclusão foi um médico legista. A polícia chegou, mandou que o corpo fosse levado para o médico legista e o médico legista atestou o quê? Atestou que ele tirou a própria vida. E é agora que a gente vai voltar, a gente vai ter que voltar na Frida. Lembra que eu falei para vocês que ela tinha se casado com o médico legista? Pois bem, só que a Frida se casou com o médico legista que atestou que o Edward tinha tirado a própria vida. E ela faz isso um ano depois de tudo aí, ela se casa com ele um ano depois que o Edward teria tirado a própria vida. Isso levanta muitas especulações, principalmente porque eles vão morar na casa que era do Edward ali com ela. Então ele se muda e ele passa a ter a vida, as coisas ali que eram do Edward. E aí esse homem, né, inconformado, esse tal de Joey, ele chama um amigo que era um investigador da polícia de Nova York para perguntar para ele como eram feitas as investigações, como ele imaginava que era feita naquela época, né, 1894.
E ele disse, olha, normalmente a polícia, ela anotava tudo que ela conseguia ver ali na cena, né, na cena toda, e depois era mandado para o legista chegar à conclusão de qual foi a causa que tirou a vida da pessoa. E aí perguntam em relação a pessoas que tiravam suas vidas, e aí ele dizia, não, isso quem atestava era o médico legista. E aí perguntam para ele, e se esse médico legista, um ano depois, casasse com a, enfim, a viúva, né, do homem que ele assinou ali o atestado. Ele disse, bom, aí é uma coisa que a gente já pode encarar como uma cena que teria que ser investigada como um possível crime. Por quê? Se o legista tivesse tirado a vida dele, porque futuramente vai casar e seria a cena perfeita, ela seria viúva, ficaria com as coisas dele, ele assinaria e apagaria qualquer vestígio que pudesse incriminá-la ou incriminá-lo, não dá para saber. Tudo ficaria certo e ninguém nunca descobriria a história. Isso seria aí o tipo de história que ninguém investigaria, uma vez que já foi dada a causa, né? A causa do que aconteceu e por que aconteceu. Tudo bem, só que a questão toda é: depois disso, a médium ela vai chegar e ela vai dizer que, na verdade, o espírito que perturba as pessoas é do médico legista, que não consegue ir embora da casa. De acordo, né, com o que ela vai dizendo, a casa precisa ser limpa, porque o espírito que perturba as pessoas ali é o espírito desse médico legista que casou com a Frida depois então do falecimento do Edward. Parece que esse homem, conforme ele vai ouvindo as histórias, conforme as histórias vão sendo contadas, o Joey, tá, que é o homem que quer comprar a casa, ele começa a ficar extremamente irritado, mexido, ele começa a reclamar da casa, ele parece que tá possuído no meio do, né, no meio desse episódio. Ele começa a dizer que a casa tá toda suja, que as coisas estão fora do lugar, que a lâmpada tá queimada e ninguém trocou. A médium coloca ele para fora, começa a conversar com ele. Todo mundo começa a preparar ali o que seria uma sessão para poder limpar a casa. E é nessa hora que eles olham pela câmera e quem tá totalmente ali na câmera, preto e branco, fazendo coisas esquisitíssimas? O Joey. Eles olham e o Joey está num lugar tentando puxar umas portas e se esconder na total escuridão. Tentam conversar com o Joey, falar para ele parar com aquilo, o que que ele tá fazendo, e todo mundo começa a correr atrás do Joey, e o Joey disse: "Não era para ter acontecido desse jeito, não era para as pessoas ficarem sabendo". Ele começa a falar várias coisas, falar que ele tem medo, que agora as pessoas já sabem o que aconteceu, dando a entender ou realmente sendo possuído pelo homem que teria tirado a vida do Edward. Então, nesse episódio, bate-se um martelo, Edward Kreischer nunca tirou a sua própria vida. E talvez esse também tenha sido o motivo, isso não é, no episódio não é falado, mas aí a gente pode pensar também que teria sido um dos motivos que fez com que Charles e sua esposa quisesse tanto saber, entrar em contato com o espírito do irmão lá do Edward, para saber de repente o que aconteceu. Será que eles também não desconfiavam dessa estranha morte? Principalmente porque não deviam ter tantos médicos legistas assim em 1894. E de repente esse médico legista que recebe o corpo do Edward, que faz a papelada, que diz que o Edward tirou sua vida, é o mesmo que vai casar com a sua cunhada, né? Com sua ex-cunhada, um ano depois. É um pouco estranho. A questão é que foi o que aconteceu. E claro, as mulheres elas tinham, têm e sempre tiveram o direito de se casar novamente quando ficavam viúvas, viúvas principalmente. Só que a questão toda é: isso normalmente acontecia muito mais quando se tratavam de mulheres ali com um poder aquisitivo menor. A Frida ficou com bastante dinheiro, então não dá para saber. De repente ela já era apaixonada pelo médico, de repente ela se apaixonou depois, de repente ela não sabia viver sozinha. E aí, de repente, também esse legista viu que ela era uma herdeira e tanto e decidiu se casar com ela. O casamento aconteceu. E aí fica a dúvida: será que Edward tirou sua vida ou será que de repente a Frida precisava ficar viúva? E aí abre um novo leque. Quem fez isso? Foi o legista? Foi a Frida? Com relação à casa, eles podem fazer o que eles quiserem. Se aquela sensação, aquela atmosfera que as pessoas costumam relatar, as pessoas que moram ao redor, claro, não têm a mesma,
De repente, mesmo o medo que muitos ali, mas a quantidade de programas, de episódios em várias épocas diferentes, falando sobre aquele local, falando sobre essa casa, é muito grande. Sem contar aí, né, várias pessoas que começam a falar. Então, o que não faltam são testemunhas, equipes paranormais e muita coisa que para muitos gera muito medo. Para outros é assim intrigante. Eu achei super intrigante, as histórias são muito intrigantes e por isso que eu disse que ia ter ali quase que uma batalha de médium. Porque uma das médiums, a médium que esteve com a Catrine e com o Nick, não tocou nesse assunto, não levantou essa hipótese, inclusive colocou ali a Frida como se fosse um espírito protetor das pessoas e queria avisar, né, que tinha alguém ali perigoso que eles acabaram identificando como sendo aí essa pessoa que perdeu a vida na casa. Já a outra foi um pouco além, ela levantou essa hipótese e depois eles foram procurar um historiador. A hipótese da Frida e do médico legista terem ali entrado em acordo, ou de repente somente o legista, não dá para saber quem estava envolvido nisso. E aí, pela primeira vez, uma médium bate de frente e diz: não, o que aconteceu com o Edward não foi isso, ele não tirou a vida dele, alguém fez isso com ele. E esse é o espírito que atormenta essa casa. Vou deixar os links, tá, das duas equipes aí que eu assisti, que eu achei bastante interessante para vocês também, se tiverem alguma curiosidade aí, assistirem no final de semana. Se você conhece a casa, já passou pelo lugar ou conhece ou já ouviu falar de alguma assombração dessa casa, coloca aqui nos comentários. E os dois episódios, os links eu deixo na descrição do vídeo, não é no comentário fixado, é na caixinha da descrição, tá bom, bebês? Eu vou ficando por aqui, o vídeo fica por aqui. Coloquem aqui o que vocês acharam dessa história. Ah, e detalhe, tá? Quando essa casa ficou à venda, ela estava à venda por 1,5 milhões. Sendo que eles já avisaram que de manutenção e impostos ela custa por ano 1,2 milhões. Então, precisa ter também bastante bala na agulha. Deixem também sugestões, caso queiram algum caso específico, coloquem aqui nos comentários. Eu desejo a todos vocês um excelente final de semana, super beijo e até o próximo vídeo.